Спасибо. Só mais uma vez. Só mais um pouquinho, vai de novo. Rapaz, tu vai perder pra esse caju, tu vai ganhar de quem? Vai. Passou longe. Quase passou longe. Ó Deus, tá aqui, ó Deus. Olha o Diego, tá ali. Não tá maduro não, se tivesse já tinha caído. Rodrigo não, pré. Deixa o Rodriguinho, tá passando um dia de... De pessoas comuns. A gente sempre passa no pé de caju pra comer. Ah, um dia do pai dele, né? Eu passei por muito esses tempos assim, ó. Quando eu vinha do meu trabalho, quando eu vinha da escola, Rodrigo, eu vinha era igual a draga. Pode. Tá mal não.